Bora fazer um patê delicioso de atum. Vamos triturar meia cebola no Turbo Chef. O Turbo Chef é 5 vezes mais rápido. Agora é só descascar uma cenoura no descascador da Tupperware. Ele só tira uma casca fina do alimento. Cortar ela em rodelinhas. E no nosso Turbo Chef vamos triturar a cenoura. É praticidade para a sua rotina, é só puxar a cordinha para triturar o alimento. Aproveite para criar muitas receitas, patês, vinagretes e molhos. Agora é só misturar a cenoura, o atum, a maionese e a cebola. O patê vai bem com torradas e pão de forma. E agora é só saborear. Aproveite e adquira o seu na promoção!